A gente precisa dar volta ao mundo todo, todinho, e contar pras pessoas as novidades do mundo Ripilica. Mas tem um jeito mais fácil de fazer isso, Lilica. Basta as pessoas se inscreverem aqui no canal, que vão ficar sabendo de tudo, todinho, na hora que surgir. É naquele botãozinho vermelho ali, ó. Ah, excelente ideia, dona! Ai, vai facilitar bastante o meu trabalho. Malinha e a Dora. E se a gente brincar de pega-pega? Ai, a gente já brincou disso um trilhão de vezes. E se a gente brincar de fazer comida? Ai, não, acho que não. Já tô cansada de comer a mesma coisa. Ai, que chatice. Vamos ver se a Malinha ajuda a gente a inventar uma brincadeira? Uma brincadeira de criança grande. Boa, vamos! Joana! Joana! A gente precisa muito encontrar uma brincadeira nova. É urgente, Joana! Urgentíssimo! Eu já tô ficando muito entediada, viu? A gente precisa, assim, navegar pra outros mares. Será que a Malinha pode ajudar a gente? É hora! É hora! É hora! Malinha, abre agora! Joana. Ai, tem algo maravilhoso aí pra gente, né? Ai, eu sabia, gente! Joana! Joana! Eu nunca vi isso! Eu nunca vi isso da Malinha não ajudar! Ai, e agora? Tá tudo perdido, dona! Como a gente vai fazer? A gente vai ter que achar uma brincadeira sem a ajuda da Malinha. Aham. A gente já volta, Joana. Temos uma missão importante, Zepp. Vamos, Zepp! Precisamos achar uma brincadeira nova pra gente brincar! Lilica, e se a Malinha nunca mais funcionar? Ai, amiga, vai ser o fim! Não pode ser, Lilica! E agora? Como a gente vai solucionar os problemas do mundo Ripilica? Já sei! Vamos falar com os guidos mineiros, já que eles cuidam de todos os objetos do mundo Ripilica. Quem sabe eles não ajudam a gente? Boa ideia! Vamos lá, Zé! Ai, acho que isso poderia mudar também, dona. Isso o quê, amiga? Ai, exploração de Lilicas! Ai, eu acho que agora você poderia me puxar um pouco, né? Claro! Mas olha isso! Pelos céus de outros mundos! Ai, eu acho melhor a gente ir embora! Lilica, olha! Gente, todo mundo tá se enfiando nos lugares! E quem disse que a gente quer brincar de ficar salvando as pessoas dos buracos? Vai, Koala! Puxa! Puxa! Mas pra onde foi todo mundo? Os outros guidos foram procurar objetos que sumiram! E eles sumiram também! Todo mundo sumiu! Definitivamente! Parece que hoje tudo tá sumindo nesse mundo! Só falta eu sumir! Cansei! Para, Lilica! Não exagera! A gente tem que descobrir o que tá acontecendo! Ai, gente, essa minha dupla quer ser a Menina Maravilha! Hã? Tá bom! Eu concordo! Eu sou a Lilica Maravilha! Vamos! De hoje é salvamento! Só pode ser! A gente tem que ir rápido! Já estamos chegando, Guido! Aguenta aí! Os guidos
Todos estão achando que a gente não precisa mais deles? É, você não tava querendo uma brincadeira de criança grande? Eu? A gente, né, Lilica? Você! Tá, eu também. Eu acho que o mundo Ripilica ouviu o nosso pedido. Sem a gente precisar da mala, da ajuda da Joana e os guidos. Ai, que confusão! O que era óbvio ficou mais claro ainda. O que será de nós? O que vai ser do mundo Ripilica? Por que será que tá acontecendo isso tudo? A gente vai precisar descobrir. Aham. Meninas, por que vocês não me falaram antes?